que as notas musicais são Dó, né? Ré, Mi, Fá, Sol, Lá, Si e o Dó, né? Isso é subindo, ascendente, ó. Ascendente. E descendo, você vai ter a flechinha aqui, descendente. Vamos fazer aqui o contrário, ó. Vamos lá. Dó, Si, Lá, Sol, Fá, Mi, Ré e Dó. Ao contrário, beleza? O exercício aqui, ó, tá dizendo pra gente, ó, exercício. Complete as escalas musicais, ó. Aqui tá, ó, a setinha tá para cima, né, ó. Né? Então, começou no Dó. Então, depois do Dó vem o Ré. Depois do Ré vem aqui, nota, o Mi. Depois vem o Fá. Sol. Lá. Si. Vamos lá, completou. Agora, a escalinha aqui, ela começa pela nota Sol. Então, depois do Sol vem Sol, Lá, Si, Dó. Repare que tem um X aqui, ó. Esse X corresponderia à nota Ré, mas está dizendo, não vai ter nota Ré. Então, você tem o Dó, pula o Ré, vai ter o Mi. Depois do Mi, você tem o Fá. Agora, a escalinha vai começar pela nota Fá. Ó. Depois do Fá, vem qual nota? Fá, Sol, né? Então, Sol, Lá, Si, Dó. Olha lá, o X aqui, né? Vai pular a nota, então seria o Ré. A gente vai pular o Ré, então Mi. O X quer dizer que não tem nota aqui. Agora, começando pela nota Lá. Depois do Lá vem qual? Lá, Si. Então, Si, Dó, Ré, pulou o Mi, Ré, Mi, Fá, Sol. Né? Observe que agora você está pegando aqui, ó, do contrário, ó, está começando do final para o começo. Isso quer dizer que está voltando, ó. Então, Lá, Sol, né? Desceu, ó, tá no Lá, voltou para o Sol, voltou para o Fá, Fá, o X está aqui, né? Pula então Fá, pulou o Mi, Ré, Dó e Si. Beleza? Ó, outra descendente, ó, que tá começando por aqui, ó. Repare que não tem nada escrito, né? Então, Si, Lá, Sol, Fá, pulo Mi, Ré, Dó. E a última volta ao normal. Mi, pulo Fá, que seria a próxima nota, depois do Mi é Fá, Mi, Fá, Sol, Lá, Si, Dó e Ré. Completamos aqui as escalas musicais. Beleza? As notas musicais podem ser acrescidas de alterações ascendentes. O que são alterações ascendentes? É o famoso sustenido ou os bemóis, né? O sustenido é o joguinho da velha, né? E o bemol é um bezinho na frente, ó. Então são alterações das notas. São sustenido ou bemóis. É, ele eleva em um semitom. O que, que é um semitom? Vamos anotar aqui. Semitom. É a menor distância entre dois
sons da escala aqui, ó. Então vamos supor, se eu estou no Dó e eu toco a nota Dó sustenido, isso é um semitom, é a distância entre esse Dó sem nada e o Dó sustenido. Deu um semitom. Certo? Então o sustenido, ele eleva um semitom. E o bemol abaixa. Beleza? Então, na verdade, nós temos aqui, ó, um total de 12 notas. Então, ó, depois do Dó, vem Dó sustenido. Depois vem o Ré, Ré sustenido, Mi. Repare que entre o Mi e o Fá não tem Mi sustenido. Por quê? Porque isso aqui é um semitom natural. Depois você tem Fá, Fá sustenido, Sol, Sol sustenido, Lá, Lá sustenido e o Si. Então, se eu continuar, vou pôr um Dó aqui, ó, também vai ser um semitom natural. Portanto, não temos a nota, não tem Si sustenido, né? Só tem na escala tonal. Certo? Então as alterações ascendentes são essas, ó. Dó sustenido, Ré sustenido, Fá sustenido, Sol sustenido, Lá sustenido. Né? Essas são as subindo, as ascendentes. E as descendentes são, aí tem que ser o contrário, começando aqui pelo Si, ó. Si, né? Si bemol, Lá, Lá bemol, Sol, Sol bemol, Fá, Mi, Mi bemol, Ré, Ré bemol e Dó. Ok? Esse é o assunto da nossa aula de hoje. Bom estudo!